Hola, ¿qué tal, guys? Today I'm gonna travel with my family. This boy is here. He's sleeping and he stopped his video, but like, we're gonna make something different. And I'm gonna speak in Portuguese in the video because I'm gonna be talking with my family all the time, you know? And I can express myself better in Portuguese. But yeah, for now, I'm gonna speak in Portuguese. No, he was doing something that is not talking to me. But I'm gonna try call for Thomas there, you know, and everything. And we are shit recording this like this because, oh my gosh. Tô cansado já segurando meu braço. But say goodbye pra Kaino. So, let's go, guys! Gente, olha o estado desse quarto. Vê se esse é quarto de gente, meu Deus. Ai, gente, eu vou colocar um óculos aqui, porque com óculos eu vou me sentir tipo, foda-se pra quando eu estiver gravando, sabe? Eu vou me sentir meio que tipo, caguei se o pessoal estiver olhando, porque aí eu me sinto um pouco melhor e não tenho vergonha. E eu tô com medo dessa imagem ficar uma merda. Mas já tá tudo dando certo. Fazendo as coisas na pressa. E é isso. Estão me botando muita pressa, gente. Eu tô tentando um ângulo aqui assim, dá pra me ver. Vocês conseguem? Olha meu kit, meu três coisas, essa minha lente aqui. Meu celular. E a gente tá indo agora. E eu tenho que fazer as coisas. Com os outros me botando pressa. E eu esqueci de trancar a porta do meu quarto. Eu esqueci, eu tenho que trancar o meu quarto. Ai meu Deus, tô caindo tudo aqui. Ai gente. Já caiu no primeiro. Pô. A gente já tá indo agora. Vamos pegar outras pessoas da minha família. Ele tá de longe. Agora a gente vai sair da minha cidade. Guilherme, tá falando oi? Falou, oi pessoal. Tô de fã. Oi. Ele segurou. Não, nem gosta. Esse daí é o pior. R$5 a passagem. Quantos que é a passagem, moço? R$5. Oi? Opa, tá um pouco bêbado. E aí, ó. Tá um pouco bêbado. Boas, dá a mão pra ele. Ele mamou? Não. Um pouquinho, só oi, gente. Ele vai de van que ele ama. Eu vou ficar lá atrás com o meu bebê. Ele tem que ir na cadeirinha. Eu sei, mas eu. Opa, Rafael, quase caiu, eu vi, hein? Alô, opa! Vem aqui do lado dele pra mim. Oiê. Oi, fãs. Oi, fãs. Adoro vocês todos. Rita, vai ter Rita no canal sim. Tô muito divertida. Vai pra lá agora. Faz um take disso. Que princesa. É o Brian aqui, bem? É? Fala um pouco, pessoal. Você tá dando tchau já, mas tá começando agora, Brian. É o Brian? Faz o pintinho amarelinho. Meu pintinho amarelinho. O resto do pessoal tá chegando já. Querida, hoje é seu aniversário. Eu vou tirar várias fotos suas ao longo do dia e fazer um vídeo no final. Olha, gente, ela tá achando que a hora vai entrar. Ela vai entrar, ó. Babá! A moça. Um monte de gente tá entrando aqui porque a babá aí no centro. A moça chegou a entrar. O moço entrou também. Foi parar aqui, né, bem? A gente tá aqui agora na estrada, né, filho? Né, gente? Olha, tá todo mundo na estrada. Vai tirar uma foto do Tumber, Rita? Sim. Eu não tiro fotos. Vai tirar uma foto do Tumber no mato ali, ó. Cadê, irmão? A gente tá filmando. Eu não vejo esse Guilherme.
aqui, ó, a carninha do desperdício. Desperdício. Pode me dar. Oh my god. Yes. You didn't wake up yet? Oh my god, so late. Seriously? Oh my god, it's like I'm gonna call you to wake up you. Oi, Guilherme! Oi, Guilherme! Oiê! Oiê! O que você tá fazendo? Vem aqui! Lavínia, você não queria cagar? Queria. Eu também quero fazer cocô, tem que tomar café. Com candela? Que eu vou passar. Ela vai botar. Tô procurando meu anel. Aqui, ó, tá a Raquel mexendo no lixo. Entendeu? Porque, não é Raquel? É Tamires. Não é Tamires? Qual é o nome dela? Bruna Marquezine. Bruna Marquezine perdeu a aliança e está procurando. Já fuçou, refuçou no lixo, mas... Mas pior do que isso daqui, ó. Rafael, não ajuda não, por favor, vem mais pra frente pra me dar um close. Aqui, ó, é um vídeo ensinando como se monta um carrinho de bebê. Mano, o carrinho tá fechando. Como é que faz? Ensina aí pro pessoal, Guilherme. Com carinho tudo funciona. Com carinho as coisas funcionam, viu? É assim, ó. Três passos. Qual que é o primeiro passo, Guilherme? Assim, o primeiro passo é esse. Tira a criança. Você pega. Mano, não vai, Rita. Rita, deixa aí. Primeiro passo, você pega e sobe as calças. Larissa, vai, Guilherme, você consegue. Tá montado, Guilherme? Calma. Fala, isso, prova do líder. Falta 20 segundos. 20 segundos. Tá, tá, agora foi, hein? Peraí. Ô, Rita! É, dessa vez ele conseguiu. Parabéns! Perdeu a aliança. Você já achou, amiga? Cadê? Sujar a mão pra quê? Não, tem vassoura ali. Não é possível, eu tô com fome. Gente, a ai, que droga! Tô passando meu cabelo no frango. Eu dei negócio da mão dela e falou, toca, eu não quero perder ela. We are live, pequeno. Fala oi pra todo mundo. Não, eu gravo, falo o que você quer. O que você tá fazendo? Nothing, I just finished my lunch. So I was here and I think that I'm gonna put some tattoos now, you know? Uh-huh. Ai, Juliana, eu gostava do bico dela, ela colocava brilho. Ela não gostava do bico, aí ela fazia isso, colocar brilho no bico dela. Era piercing. Não, era aqueles brilhinhos, sabe? Então, era pra parecer que era piercing. Thank you.
pessoal. Oi, se inscreva no meu canal. Olha aqui, ó. Meu coração se pra vir. Denúncia, prender essa senhora dentro da caixa. Gente, olha isso, coitada. Senhora, você está bem? Está com fome. Pergunta se ela está bem, Juliana. Parece que ela está olhando pra gente, né? Olha diferente. Pessoal, azul! Parece que ela tá olhando pra gente. Olha diferente pra você ver. Parece que é Juliana. Corinthians. Ele tem. Ele não, tá bom. Carregar o celular, né? Ele sempre. Eu quero ver, eu não faço pra relembrar os velhos tempos. Olha que ela vira. Gente, eu tô aqui, ó. Ele é youtuber. O nome dela é Flor. Fala, né, Flor? Fala, Flor. Fala no seu canal. Ah, como você vai comer? Olha, André. Que gente. A gente não comprou nada. Tá tudo muito caro. Agora a gente vai na feirinha. Ver se tem alguma coisa barata. Vai cagar. Vai pegar na lata. Um acidente. Sem querer. André, para de graça. Vai desfilando. Não. Aí eu caio. Vai de cabelo. Você tá girando seu cabelo, você não tá passando. Faltou a tia André com o carrinho. Aí eu amo o bolo. Paga por hoje. Mexeu. Esse é lá do bom. Nossa, eu vou comprar aquele lookinho favorito. Eu quero uma almofada. Corre. Corre! Corre! Nossa senhora! Já perdi minha alma. Andei pra caramba. Comprei o que eu tinha que comprar aqui. Comprei meus quadros. Comprei um quadro pro Tomás. Agora eu só quero sentar e descansar, né, Flor? Uhum. Só por Deus, mas o Brian não. O Brian vai correr. O Brian vai correr. Eita, menino louco! É muito doido! Olha a Flor correndo! Corre, véi! Babadibaribá? Valentina reclamando, né? Brinca com o Lorenzo? Nossa senhora! Dá um sorriso! Que isso, Bê? Você quer? Você quer? Última foto aí, embora! Não é assim, Rita? A Rita vai ficar na frente. Ela vai ficar na frente, na posição. Na posição de... Eu vou abrir. De... Eu quero meio que me pegue bem na direção daquela estrela. A gente fazendo assim pra estrela. Vai lá, vai lá. Vai, gente, vem logo! Mentira! Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho. O Lorenzo tem tosse.